Jesus. Filmar vocês, hein? Que abençoe. Aleluia, Jesus. Irmãos, em nome de Jesus Cristo, te batizo. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.
Jesus. Sim, meu pai. Irmão, em nome de Jesus Cristo, te batizo. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Amém. Santo Deus, vem da glória. Aleluia, Jesus. Glória a Jesus. Glória. Irmão, em nome de Jesus Cristo te batizo, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Glória a Deus.